do canal Animal. Bom, pessoal, aqui está o meu ukulele. Deixa eu pôr aqui um flash para vocês enxergarem melhor. E aqui, ó, a tia passou o final de semana estudando com esse cara aqui. Vou colocar um trechinho para vocês verem do Matheus Augusto, que em 3 aulas fez com que a tia Mila entendesse como são os principais passos primordiais para se tocar um ukulele. Você é 100% capaz de tocar as suas músicas favoritas no ukulele. Mesmo que você esteja começando do absoluto zero e nem tenha um ukulele. Mesmo que você não saiba nem o que é um dó, um ré, um ímpar. Bom, a tia consegue estudar através de desenho, caderno, anotações importantes. Aqui, ó. Ó quanta coisa a tia aprendeu. Os tipos de ukulele, tá vendo? Os erros fatais, os acordes da música Flores do Titãs, tá vendo? A posição das notas aqui, Dó maior, aqui Fá com nona adicionada, a Troia lá, dando uma latida. Aqui, ó, a tia é muito estudiosa, se a tia quer aprender, tem que ser na base do desenho. Agora só falta a tia tocar pra vocês, né? Aí, ó, os compassos. Aqui, ó, como usar os dedinhos. Tá vendo? Quando a gente quer ser estudioso, a gente é assim, ó. E eu acredito que a minha criançada aí do outro lado, quando estuda nas provas da escola, fazem igual a tia, anota tudo direitinho. Aqui, ó. Olha os acordes, tá vendo? Aqui ele deu a letra do Titãs, a tia colocou de cor de rosa, justamente quando entram acordes novos, escreveu a música inteirinha, entendeu? Aqui a última aula que ele deu, gratuita, tá vendo? A batida mãe com... tem a batida coringa com segredo, galera! É, e as coisas mais importantes que eu aprendi ali, ó, com o Matheus Augusto, agradeço muito, cara. Aqui, ó, o mais importante para se tocar um ukulele são criar novas batidas, escrever as batidas criadas num caderno, anotar todas as batidas e os erros. Aliás, está nos erros das batidas o segredo para se tocar as batidas melhores. Ou seja, quanto maior o repertório de batidas, mais bonitas ficarão as minhas músicas. Então, Matheus Augusto, te agradeço pela aula gratuita com 3 workshops. Agradeço muito. Aliás, foi falando com você por trocas de mensagem que eu recebi autorização para apresentar você, meu professor, online para os meus inscritos queridos do canal Animal. Muito obrigada, Matheus. Agora só falta eu tocar para minha criançada, né? Porque você toca demais. Criançada, quem quiser conhecer Matheus Augusto, vai lá, é só procurar YouTube, Facebook, tudo. Ele tá lá. É isso aí. O segredo é não desistir, galera. Bom, em primeiro lugar, o ukulele tem que estar afinado. E é uma vitória pra tia, porque violão era muito grande, pestana, não conseguia. Então, assim, depois de 3 aulinhas só com o Matheus Augusto, a tia aprendeu os erros, os acertos, as batidas, e está entre erros e acertos que deixa o som mais gostoso na batida. Então, assim, a tia vai tentar tocar assim, uma misturinha de 3 acordinhos só, tá? Acordezinhos somente, para vocês sentirem só um pouquinho que valeu 3 aulas do cursinho online que eu fiz com o Matheus Augusto, tá bom? Ó, isso aqui é um acerto, ó. Quando eu faço assim, é um erro. Eu tô abafando, tá? Eu posso também fazer ao contrário. Aprendi que tem que tocar pra baixo com o indicador com a unha e pra cima com a almofadinha do dedo. Aí, ó. E quanto mais pertinho aqui, ó, do... Como é que chama isso, filho? Da traste?
do traste, é. Quanto mais pertinho do traste, mais bonito vai sair o som. Se eu tocar aqui, não vai sair tão bonito quanto aqui. Entendeu? Então agora eu vou dar só um mixinho, que não é da música Flores, que o Matheus ensinou, mas é do Bamba, Bamba. Só que a tia não vai saber cantar junto com Labamba. É, Labamba. Para bailar na bamba, se necessita na boca de graça e outra coisa. Mais ou menos isso, tá? Só que eu não vou conseguir contar, ok? Vamos lá. Contar nem cantar, né? Aqui fica a minha deixa e tá ficando escuro de noite, então amanhã de manhã vocês vão ver isso aqui que eu gravei e aí a gente vai lá pros bichinhos, falou? Tchau, galerinha! Ah, amanhã à noite tem o vlogão de uma princesa repórter que esteve aqui no canal Animal. Não percam! Hoje à noite. Não, é amanhã à noite, mas como vocês vão ver hoje. Quer dizer, vocês estão vendo agora de manhã, então vai ser. Hoje à noite. Isso, é. Eu tô meio enrolada e tal. É isso aí, galerinha. Beijo, obrigada, Matheus Augusto. É, recomendo, galera. Link na descrição. É, vou ver se eu consigo pegar o link. Mas Matheus Augusto, Matheus sem TH, tá? É Matheus T-E-U-S. Um cara de cabelo. Bom, vocês viram aí no vídeo, tá bom? Mãe, cadê a mamãe? Mamãe, quero carinho, mãe. Mãe, quero carinho. Ó, eu tenho uma reclamação pra fazer, mãe. É, você ontem ficou estudando o ukulele a tarde toda e não veio aqui brincar com a gente, mãe. Eu fiquei mega hiper útera carente. Muito carente. Carinho, mãe. Ai, carinho. Ô, Mingau, para, Mingau. Para. É o meu carinho. Ô, Loreia, a gente tem que dividir um pouquinho, né? A Mingau também merece carinho. É, sim. Eu mereço, sim. Mesmo porque a mamãe, a gente tem que dar parabéns que em 3 dias a mamãe conseguiu tocar alguns acordes no ukulele e dar parabéns pro tio Matheus Augusto, que, nossa, como ele toca, hein, mãe? Eu tava ouvindo lá pela porta, assim, atrás da porta. Eu sei que você ouvia atrás da porta, mas assim, eu tava ouvindo você lá no computador, no alto volume, e eu tava vendo que o tio Matheus toca pra caramba, mãe. Como ele toca, hein? Muito legal. Será que você consegue, mãe? Eu acho que do jeito que você é estudiosa, nossa, e eu vi como você desenha tudo no caderno para não perder uma explicaçãozinha sequer. Eu acho que você vai ser uma excelente ukulelezadora. Como é que chama, mãe? Ukulelezadora é errado, né? Eu acho que é tocadora de ukulele. Ou ukulelista. Gente, como é que fala o tocador de ukulele? É, porque piano é pianista. Violão é violonista. E o ukulele é o ukulelista? É isso, tio Matheus? Responde aí! Ô, mãe, ó, faz o seguinte, se você conseguir o link do tio Matheus, põe aqui embaixo da janelinha da descrição do vídeo pra galerinha começar a aprender um instrumento que não é caro e, ó, pelo que você disse, é muito mais fácil do que violão, piano, um monte de outros instrumentos, entendeu? Você tá de parabéns, mãe. Gostei. Você é uma excelente aluna. Ai, ai, obrigada, Mingau. Mas, quando a gente quer aprender, tem que ser assim mesmo, né, Mingau? Por falar nisso, tua mãe nem pra dar as caras. Cadê Dona Bianca? Tá na rua, mãe. Apesar de ser segunda-feira, tá fazendo mó sol, mãe. Então, assim, ó, faz sol, mamãe vai pra rua. Ela gosta de brincar com os outros gatos. E ó, o invejoso ali querendo carinho. Mãe, vai lá dar carinho pra ele, porque ele tá mega, ultra, hiper carente, mãe. Vem cá, Zoreia. Vem cá, pronto. Vamos dar parabéns pro tio Matheus. Olha lá, chegou chupeta. Chegou, olha lá, pantufinhas, correu lá pro fundo.
Chupeta Ciumento chegando, só porque eu ia começar a fazer carinho nos orelha. Aqui, outro carente. É, tio Matheus tá vendo vocês. Tio Matheus tá vendo vocês, tá bom? Ô mãe, eu vim aqui correndo pra te dar parabéns, porque você ontem de domingo, além de fazer comida, além de lavar roupa, passar roupa e guardar tudo e fazer comida pra toda a família, você estudou horas, mamãe, horas. Parabéns pelos estudos. Aliás, inscritos, eu aposto que todos vocês estudam assim igual a Tia Mila. É, Tia Mila é muito aplicada. E todo inscrito também é. Todo mundo que tá na escola é muito aplicado. Eu queria dar parabéns pra todo mundo. Obviamente pro tio Matheus Augusto também, né? Porque ele ensinou bem pra caramba, mãe. Parabéns, tio Matheus. Continue assim. Boas aulas. Que muitos outros alunos venham. Que é muito mais legal tocar instrumento do que ficar no joguinho, celular, essas coisas, entendeu? É muito bom. E você pode virar um professor de instrumento musical que nem o tio Matheus. Tá bom? Tchau, galera. Até o próximo vídeo.